Coifa! Coifa fazendo barulho! O que será? Parece que tá moendo vidro, coifa nova! Coifa nova da Fogate! Olha, parece que tá moendo vidro! Alguém sabe dizer esse barulho para estar moendo vidro? Isso não tem no YouTube. Vamos colocar agora! Você compra a coifa no Magazine Luiza ou na onde você quiser, cá na Bahia pela Onda. Você sabe que em top de gordura você tem tempo de limpar uma vez por mês. Limpar uma vez por mês, limpar isso, limpar aquilo, põe o cachorro para cagar, põe o cachorro para limpar, põe isso, põe aquilo. Faz tudo. Limpa isso, limpa aquilo, limpa o computador, limpa o ventilador, limpa qual? Oh, meu Deus do céu! Qual é o defeito dessa desgrama? É falta de limpeza? O que diabo que é isso? Onde compra? Você compra coisa, mas onde você compra o carvão? Onde você compra o filtro? Você sabe como fazer? Eu não sei. Tô deixando ligado aqui pra ver se limpa, né? Começando esse barulho. Barulho dos infernos. Você compra um depurador, um exaustor, como é que chama? Como que chama? Ah, a mulher fala, compra uma coifa. A coifa faz milagre. Faz milagre, a coifa faz milagre. Oh, meu Deus. E agora, que fazer? Chama o Chapolin Colorado, vê se ele resolve. Dinheiro caro que você paga numa coifa. Ah, meu Deus.